vídeo de hoje é para mostrar a viatura bariátrica, beleza? Daniel, um dos nossos condutores aqui de Brasília, ele tá dando uma instrução aqui pro pessoal, mostrando como funcionava a bariátrica. Eu aproveitei para mostrar para vocês, beleza? Então, essa aqui é a viatura bariátrica. Viatura boa, é uma adaptação que o SAMU de Brasília fez para trabalhar com paciente bariátrico, tá? Esse paciente com morbidade, né, de obesidade. Então tem essas rampas aqui. Vou mostrar para vocês aqui por dentro. É uma viatura normal, mas que a gente aproveitou e fez essa adaptação aqui. Espero que vocês gostem. Um vídeo rápido, bem rapidinho. Aproveitei aqui a instrução do Daniel e vamos colocar no ar aí para vocês verem aí como funciona a viatura bariátrica aqui do SAMU do Distrito Federal. Beleza? Grande abraço. Valeu, meu irmão. Tem essa que é o controle, ó, o controle do guincho. Ele aciona o motorzinho aqui do guincho, ó. Esse motor aqui, ele faz o acionamento, liberando o cabo ou enrolando o cabo novamente, para poder essa maca descer ou subir com o paciente. Beleza? O ideal é que vai ser mais em cima primeiro, assim, é mais fácil. O paciente tá grave, hein? O paciente tá grave. Tá, e você já tá treinando. O paciente tá grave. É, não. Ele vai fazer, ele vai fazer, eu explico. Ele é o Trois aí. Fechou? Então, pra facilitar e não machucar, tira primeiro de cima. Então tira de cima e depois é de baixo. O encaixe aqui, ó, não tem como estar errado. Encaixou lateral direita e esquerda. Vai ter esse guia. Esse guia pra quê? Pra o cabo da máquina, quando a máquina descer, ele guiar aqui pra não pegar aqui no plástico, pra não travar e não danificar o plástico. Pra travar é só bater. Tá travada. Tá certo? Então esse guia é a trava dela. Pra destravar e pra travar. Liga. Mostra o controle, dona Fátima. Só espalha ele um pouquinho. Solta e mostra pra ele. Tira o dedo. Isso. Beleza. Desce. Bom. Seu guia, a roda de movimento é essa aí. Estão vendo aqui, já tem umas partes vermelhas? É questão de segurança, ó. Aqui embaixo a roda, vermelho, freio. Tá vendo o freio? Freio, freio. Aqui das laterais, ó. E não. Esse aqui é o apoio pra quê? Se é um paciente pesado, você precisa de mais gente, não precisa? Então vai um lá, outro aqui, ó, pra fazer o levantamento. E mais dois ou mais um em cada cabeça, dependendo da dor do paciente. Deixa eu só mostrar aqui. Segura aí, Vancinho. A armação é o seguinte, ó, só levantar ele, Vancinho. Vamos só levantar pra eles verem. E se eu não puxar a trava, ela não arma. Não, né? Ela não arma nem desarma. Aí eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que puxar a trava. Que aí ela vai desarmar e pode regular o estágio. Outra coisa, ó, pode soltar aí, você. Se eu não tirar a roda do chão, ó, ela não desarma de jeito nenhum. Só esses dias a equipe me ligou de madrugada, tava sofrendo, mas não conseguia desarmar ela. Falei, ó, tem que tirar a roda do chão. São os detalhes. Então, segura aí, você. Então, o paciente tiver dentro do peso, ó, você tem que tirar ela do chão, ó. Pode soltar. Ó, tirou do chão, vai de novo. Porque se eu for soltando aqui, tem que arrumar a graduação, vai arrumar. Ainda não, sempre um aqui e outro aqui. Isso, se tiver com paciente, vai ela vazia, é tranquilo. Desconectou, pra deitar ele. É só puxar, ó, desarmou. Armar, puxou, encaixou, tá preso. Aí abre aqui, ó, aí regula a altura que você quer e trava. Tá certo?
sempre lembrar aqui, ó. Vamos apertar, né? É ergonomia, galera. Ó, a coluna, tá vendo? Vamos usar o quê? A força aqui, ó, da coxa. Porque se eu fizer assim, você só faz uma vez. De pronto. Na amanhã você vai testar. Agora aprendi agora. Beleza? Tá, okay. Ela ficou segurando o tempo ainda, né? Agora pra desarmar tem que tirar. Levantar aqui um pouquinho, né? É. Vamos lá? Aí, vamos lá? Toca ao chão. 3, 1, 2, 3. Isso. Puxou, tem que segurar até ela. Isso. Agora pra puxar ela lá, só engatar aqui, ó. Pra engatar aí. Carreguei no elevador, fiz o elevador aqui do plano do Taguatinho. Não vai, né? O que eu vou ter que fazer? Sentar aqui, colocar o máximo. Tá apertando aí, Márcio? Aqui é o máximo dela, tá vendo? Aqui que eu vou fazer. Aqui, ó. Vermelho, Daniel. Aí. Diminuiu, acabei do elevador. Agora, praticamente a cadeira de roda. Lá também dobra, né? Dobra, mas aqui não é necessário. Aqui não dobra. Aqui é o limite dela. É. Aqui dobra, na verdade, ele leva. Não, aqui dobra, não. Ele só leva o pé, só. Levar o pé. Tio, pra se tiver aí com o pé levar. Só, galera, como é que ela é prática? Então, assim, desse tamanho que ela cabe na maioria dos elevadores aí. Assim. Vai lá pra cima, Daniel, porque guiar ela não bate. Tá bom. É lá. Mas, lá do final.